calor, a praia e a música estão de volta à costa. 15, 16, 17 e 18 de agosto, no Sol da Caparica. Ela é amiga da minha mulher. Anselmo Ralph, Matias Damásio, David Carreira, Marisa, Luís Represas, Seu Jorge, Caretos, Ludmilla, Gabriel o Pensador, Richie Campbell e muitos mais. O Sol da Caparica. Os 4 melhores dias da música portuguesa.